Ministério da Cultura, Prefeitura Municipal de Orobó e a Sociedade de Musical de Orobó apresentam terceiro concerto junino, apoio Fundo Nacional da Cultura, Lei de Incentivo à Cultura, Prefeitura Municipal de Orobó, Conselho Municipal de Defesa e Direitos da Criança e do Adolescente, Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, País Rico é País Sem Pobreza. Este projeto foi contemplado com o Prêmio Pro Cultura de Apoio à Banda de Música. Então, com vocês, o terceiro concerto junino da Sociedade Musical de Orobó.